bairro de Ser Rosado. É tranquilo, assim, por parte, mas em outra parte é bem perigoso. É, devido à onda de assaltos. É bem constante aqui. Tive, eu já fui assaltado. A primeira vez que eu fui assaltado. Aqui pertinho de casa, na rua seguinte. E também fiquei indignado, né? Porque você trabalha pra comprar algo e alguém vem e te tira isso. O medo que eu tenho pro futuro é não conseguir alcançar os meus objetivos. Que aqui em Natal é muito difícil você achar um bom curso de qualidade. É, e também a questão do dinheiro, porque os cursos, a maioria dos cursos aqui em Natal são particulares e realmente custam bem caros. Meu bairro ele não é seguro, tanto que quando eu estava voltando para casa eu quase fui morta, digamos assim. Me senti mal, principalmente porque assim, você volta da faculdade, faz esforço para ir, para estudar, você volta cansada e você quer chegar em casa segura. Então, quando isso aconteceu, eu fiquei com muito medo, eu fiquei me sentindo insegura, assim, eu me senti muito mal. Assim, por eu sempre ser muito tímido assim, as pessoas acho que acabavam se afastando de mim antes. Né? Porque eu mesmo me fechava no meu mundo e tinha só eu. E não queria mais ninguém por perto. Ficava triste, né? Porque eu ficava sozinho. Olha, minha mãe é a super mãe. A minha mãe, meu pai, foi ela que me criou desde pequeno. Né? Que eu não tive a presença do meu pai quando era moleque. Nossa, eu sonho em retribuir futuramente tudo que ela fez por mim. Continua fazendo. Meu sonho é poder trabalhar, poder ter meu trabalho, poder ser a profissional que eu quero ser e poder dar estabilidade para minha família. Seu papel, tá? Não fica esperando, não. Segurança que tem esse papel ostensivo. Você é orientador. Você está aqui para dar a ele a melhor informação possível. Então, os treinamentos no estádio Arena das Dunas me ensinaram a me comunicar melhor com as pessoas, que eu tinha certa dificuldade. Me ensinaram a, de certa forma, saber respeitá-las como elas são. Onde termina o seu direito, começa o direito da outra pessoa. O treinamento no Arena das Dunas me deu mais habilidades para conviver com as pessoas, digamos assim. Se eu gostava de falar com as pessoas, de conviver, isso só fez com que a minha habilidade aumentasse e isso vai fazer muita diferença na hora que eu for exercer a minha profissão. Eu fico bem ansioso para trabalhar no Arena das Dunas, né? Porque eu revejo meus velhos amigos que fizeram o curso junto comigo e depois que eu fiz o curso, né, que eu comecei a me soltar mais. Daí eu passei a saber lidar mais com o público. Isso me dá prazer, conversar, conhecer novas pessoas. Vó?
minha avó significam tudo. Elas são a razão de eu querer lutar, querer estudar, querer melhorar. Elas são a minha gasolina, digamos assim. A senhora, mãe, né? As minhas princesas nas minhas vidas, as minhas rainhas, as minhas coisas lindas. Essas águas todas. Eu me vejo, eu pretendo estar dentro da comunidade trabalhando, assim, todos os dias, estar presenciando a questão da saúde, a questão da segurança e tentando transformar isso aqui num lugar melhor. É uma espécie de abdição espiritual. Essa aqui também é bonita. No caso é uma apresentação, né? Mas é legal. Oxi, quem é? Alô? Oi, Luciano. Nossa, vai ter jogo. Peraí, deixa eu só falar com a minha avó. Porque como eu fico final de semana aqui, deixa eu só perguntar a ela. Vó? Cadê a senhora? Achei que a senhora tava aqui no quarto. Não, vai daí. Tá fazendo o que aí? Deixa eu te fazer uma pergunta. O Luciano ligou pra mim agora, dizendo que vai ter jogo nesse final de semana agora. Eu posso ir ou tem algum problema? Pode ir, eu fico com o Luciano, Natália. Então tá. Ah, Luciano, eu acabei de falar com ela aqui. Ela disse que não tem problema nenhum. E aí, tudo bem. Vai tá tudo ok, tá? Tchau, até o jogo. Vou pro jogo. Sim, vamos voltar. Cadê? E o jogo do meio, pode ir? Tô esperando a ligação do Luciano, que é o encarregado que liga pros orientadores. Arena das Dunas, eu me sinto feliz e tô fazendo aquilo que eu gosto, que é trocar experiências com outras pessoas. Eu espero algo bom, muito bom. Eu espero que tudo que eu desejo e tudo que eu... todos os meus projetos, não diria todos, mas então uma boa maioria fosse realizada, assim, espero algo bom, espero que eu possa mudar alguma coisa. Beleza? Ele é que a gente conheceu na... Comunidade é o reflexo de cada pessoa, então, se você é uma boa pessoa, se cada pessoa, cada morador da comunidade for uma boa pessoa, aquela comunidade vai ser uma boa comunidade. Então, acho que quando cada um faz a sua parte, a gente vive bem e mora bem.